Canção Nova sorrindo para a vida. Bom dia, hoje é quinta-feira, 8 de dezembro. Vamos chegando até a sua casa com o nosso sorrindo para a vida. Muita gente que espera esse horário. Hoje, hoje festa da Imaculada Conceição. Então, um pouquinho, né? A missa se estendeu e ela tem toda a liberdade aqui na Canção Nova de se estender, porque nós estamos comemorando a vida sacerdotal de muitos sacerdotes pelo Brasil, né? Porque o dia da Imaculada Conceição, muitos sacerdotes foram ordenados nessa data. Para nós, aqui na Canção Nova, uma data muito especial, porque Monsenhor Jonas Abib completa 52 anos de sacerdócio. Então, Monsenhor, Padre, sua bênção, parabéns. E nós agradecemos a Deus nesse dia pelo dom do seu ministério, seu sim diário, né, a sua fidelidade. Um homem que, ao meu ver, parece que vive na capela, assim. Ele faz outras coisas e volta para o Senhor. Essa sensação que eu tenho desse testemunho que eu vejo do Senhor. É muito alguém bom. Alguém que não sai da presença de Deus. Né? É, Márcio. Bom dia, Márcio. Bom dia, querida. Alguém que não sai da presença de Deus. Essa é a impressão que realmente o Padre Jonas passa para nós. Todos os momentos, ele está intimamente na presença de Deus. Então, às vezes, quando alguém pergunta assim, Padre Jonas é um homem santo, né? Eu falei, é verdade, não é? É verdade. Quando a gente entende que santidade é procurar fazer a vontade de Deus sempre, então eu tenho que dizer, é um homem santo. Quando a gente diz que santidade é estar o tempo inteiro em comunhão com Deus, na presença do Senhor, eu tenho que dizer, Padre Jonas é um homem santo. Agora, quando se entende de maneira errada que santidade é nunca errar, é perfeição absoluta aqui nessa terra, aí não, não é? Mas das pessoas que eu estou vendo a caminho, a santidade ele é o mais adiantado, sabe? Então, parabéns, Monsenhor, por fazer o seu sacerdócio ser tão frutuoso, tão frutífero em meio a nós. Porque eu sei que não é obra sua, Padre Jonas. Mas para essa obra de Deus se realizar na sua vida, dependeu do seu sim e depende do seu sim constantemente. A sua parte é pequenininha, mas ela é muito bem feita. Não é? Então Deus pode fazer grandes coisas na sua vida, como fez naquela que nós celebramos hoje, a Imaculada Conceição. O Senhor fez nela maravilhas. E Isabel disse o porquê. Porque ela acreditou naquilo que lhe foi dito da parte de Deus. O Senhor acreditou, coisas maravilhosas têm acontecido, né? Então, parabéns mais uma vez a todos nós, um sorrindo para a vida hoje, maravilhoso, para a gente enfrentar esse dia com um sorriso nos lábios. Vamos que vamos. Que a alegria espanta os males. A alegria é um exorcismo na vida da gente. Espanta mesmo a coisa ruim, viu? Então, muita alegria no seu coração, essa alegria que é fruto do Espírito Santo. Já marca aí na sua Bíblia a passagem de hoje, Salmo 125, anota aí. Enquanto você vai anotando, quero até apresentar um desses frutos aí da vida do Monsenhor Jonas, né? Porque ele frutifica na vida dos seus filhos também. E o nosso pessoal colocou ali o CD Meu Encontro, do nosso querido André Florencio, que lança em 2016, né, o seu primeiro álbum, ele lançou o álbum Meu Encontro pela gravadora Canção Nova, e o primeiro single, O Amor Acredita em Mim, já foi lançado em janeiro de 2016 no formato digital. A ideia que originou o CD foi de caminhar com o ouvinte através da porta do amor. E ao longo ali das 12 faixas, André Florencio, ele deseja que tudo seja resumido num grande encontro para as profundas mudanças. Algumas canções, elas permearam a teologia do corpo de João Paulo II e com elas o André, né, quer levar o ouvinte à experiência de cura e de louvor. E André vai estar nessa quinta-feira de adoração para você conhecer um pouco melhor, tá bom? E o CD está ali à sua disposição, você dê Meu Encontro. Dá para ligar, né, Márcio? Exatamente. 12-386-2600 e também à disposição no loja.cançãonova.com. Lembrando que contaram ontem, Márcio,
que todos os produtos do Davi estão com 10% de desconto nesse final de ano para antecipar as compras de Natal, eu né? Eu amo essas promoções do Davi. Sabe por quê? Porque o Evangelho, que a Canção Nova já tem levado para tão perto das pessoas, com essas promoções fica mais perto ainda. Nossa, então, eu queria deixar um convite para hoje, quem mora perto aqui de nós, venha viver conosco a Santa Missa das 16, comemorando os 52 anos do Monsenhor. Vai ser no Santuário, mas Santuário do Pai das Misericórdias, às 16 horas, Monsenhor, vamos comemorar os 52 anos de sacerdócio. Bom dia, Rogerinha. Bom dia, Paula. Eu estarei lá nessa missa, se Deus quiser, também fazendo a homenagem ao Monsenhor Jonas, que é claro, né, todos nós aqui testemunhamos nas nossas vidas o quanto ele nos formou. O Senhor Jonas me formou no Ministério de Música, quantas vezes, né? Ele vai dando dicas, ele vai ensinando, ele foi também catequizando a cada um de nós dentro da comunidade Canção Nova, sempre foi um grande catequista, né? Seja pelos meios de comunicações ou no tu a tu, né? Sempre tem uma palavrinha pra gente. Às vezes um puxão de orelha, às vezes uma correção, mas às vezes também um incentivo. Quantas vezes eu me senti incentivada pelo Monsenhor. Então hoje as minhas orações são para ele também. E hoje, como é festa da Imaculada Conceição, nós queremos homenagear o Monsenhor Jonas com essa música, mas também a Nossa Senhora. Aliás, a presença de Maria na vida dele sempre foi muito marcante, porque o Monsenhor Jonas todos os dias reza o Santo Rosário. É ou não é, Paulo? Oh, e é esse, mais um ensinamento para nós, né? É. Mais um exemplo a seguir. E olha só o que o Papa Francisco fala nessa data tão especial para a Igreja, para nós cristãos, sobre a festa da Imaculada Conceição. A Imaculada Conceição significa que Maria é a primeira salva pela infinita misericórdia do Pai, como primícia de salvação que Deus quer doar a cada homem e a cada mulher em Cristo. Papa Francisco. Maria foi a primeira, mas não é só Maria, né? Para todos nós a salvação. Então, nesse dia, nós pedimos a intercessão da Imaculada Conceição, feriado em muitas cidades do Brasil, onde ela é padroeira, né? Então, nós queremos aproveitar você também, que não participa todos os dias do Sorrindo, mas hoje está tendo a oportunidade, porque é feriado, né? Ou está de férias. Seja bem-vindo à programação da Canção Nova. No programa Sorrindo para a Vida, a gente sempre dá espaço, um espaço privilegiado para a Palavra de Deus. E queria deixar o convite, Rogéria, para o pessoal mandar a sua participação. Você tem algum pedido de oração, né? Você quer manifestar também o que você tem feito pela Canção Nova neste final de ano para virarmos o ano sem dívidas? Canção Nova que conta com a nossa ajuda, com a nossa contribuição todos os anos, né? Especialmente no final do ano. Ah, eu vou passar as redes sociais do Sorrindo para a Vida, mandando aquele beijo especial para a Valdênia, que faz uma falta imensa aqui no Sorrindo. A gente chega aqui e vê que lugarzinho ali, cadê a Val? Mas boas notícias, a mãe da Val está melhorando lá em Ubá, Minas Gerais. Olha que notícia boa para começar o Sorrindo para a Vida. Beijo para todas as mães, pais, familiares aí que estão também no hospital, né? Você que reza conosco do hospital. Então quero colocar também o meu pai, viu, Paula? Meu pai está internado. A gente ainda não sabe direito o que ele tem, não é? Mas os sintomas assim foram bastante sérios. Então eu estou colocando também assim essa intenção em comum com você, porque quando nós estamos unidos no nome do Senhor, Ele sempre nos ouve. Né? E tudo que nós pedirmos a Deus em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, o Pai do Céu nos ouve. Então eu queria colocar o meu pai, Benedito, de Brasília. Está internado, foi para a UTI, não é? Puxa. Então, está internado. Queria pedir as suas orações nesse dia, porque eu tenho certeza que juntos a nossa oração é mais forte, mais eficaz. E o que eu peço é que a vontade de Deus se cumpra na vida do meu pai. Amém. Que não tem nada melhor para a vida da gente do que o que Deus quer para nós. Então, eu queria que você pedisse isso comigo. Seu Benedito. Vamos rezar sim, com toda certeza. Você tem a sua intenção aí? Quer colocar? Nós temos um e-mail que você pode mandar, sorrindopravida@cancaonova.com, ou Twitter, que é uma forma fácil também, muitos participam no @sorrindopravida, e temos o Facebook,
Bastante gente usa o Facebook. facebook.com/sorrindopravidacn, tá? Sorrindo para a Vida CN. Então a gente espera a sua participação. Se você quiser ligar também, o telefone da Canção Nova vale para comprar produtos, vale para você falar conosco aqui também no programa. 12-3186-2600. Vamos rezar. E a gente já coloca todas essas pessoas, o pai do Márcio, os doentes, debaixo do manto de Nossa Senhora, né? Vamos pedir que ela se faça presente hoje aqui no Sorrindo para a Vida, porque quando a mãe está, a gente se sente mais seguro. Vamos pedir a ela. Vivia sempre silenciosa, ó Maria, guardavas tudo, meditando com muito amor. Jesus que veio nos trazer a boa nova, geraste silenciosa em teu coração, no Natal nos trouxeste entre cantos a alegria de Cristo, Verbo eterno que veio a nós. Silenciosa, tu me ensinas silenciar também para o silêncio, teu menino, eu gerar também. Só essa música já dá um sorrindo para a vida. É. Basta cantá-la toda esta manhã, com já fé. Já faz bem, né? É. Prestando atenção naquilo que a gente está cantando. Que sorrir para a vida se torna uma consequência desta oração que nós acabamos de fazer. Salmo 125. Assim nos diz a palavra do Senhor. Vou começar pelo título, viu? Que resume muito bem esse salmo. Os títulos, gente, não é a Bíblia quem dá, tá certo? É bom a gente saber disso. Cada Bíblia, às vezes, o título é diferente, porque é um jeito de organizar, de facilitar o conteúdo. Mas eu gosto muito da Bíblia tradução da CNBB, porque até no título ela já nos evangeliza. Ajuda, né, mãe? Ajuda muito. E como é que está o título desse salmo, dado aqui pela Bíblia tradução da CNBB? Quem confia no Senhor não vacila. Quem confia no Senhor não vacila. E diz assim a palavra de Deus: quem confia no Senhor é como o monte Sião, não vacila, está firme para sempre. Os montes rodeiam Jerusalém. Assim o Senhor está em redor do seu povo, desde agora e para sempre. Ele não deixará que o cetro dos ímpios domine sobre a posse dos justos, para que os justos não estendam a mão para fazer o mal. Dá, Senhor,
felicidade aos bons e aos retos de coração. Mas quanto aos que se desviam por suas trilhas tortas, o Senhor os elimine junto com os malfeitores. Paz sobre Israel. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Graças a Deus. Quem confia no Senhor é como o monte Sião, que não vacila. Quem confia em Deus é como uma montanha grande, alta. Você já viu montanha vacilar? E Monte Sião é montanha de base larga. Tem umas montanhas de base mais estreitas, né? Parece uma agulha. E tem montanhas de base larga. Quanto mais larga a base de uma montanha, mais sólida ela é. Quem confia no Senhor é como uma montanha, como um monte Sião, que não vacila, não vacila não só porque ele é um monte, mas ele é um monte cercado de montes. Então as montanhas que estão à volta ali do monte Sião oferecem-lhe uma grande proteção. E a palavra de Deus está dizendo para nós: assim como os montes cercam o monte Sião de proteção, protegido está quem é cercado por Deus, quem se rodeia da presença de Deus, quem se acerca da presença de Deus, quem não sai da presença de Deus não vacila. É o que está dizendo a palavra do Senhor. Você não quer vacilar? Se acerque da presença de Deus. Porque quem está com Deus fica firme para sempre. Os montes rodeiam Jerusalém. Do mesmo modo, Deus rodeia o seu povo desde agora para sempre. Para quê? Para não deixar. O cetro é o sinal do poder de um rei. Todo rei tem um cetro em suas mãos. A coroa e o cetro. O cetro é o sinal de poder com o qual o rei governa o seu povo. Olha o que diz o Senhor: Deus não deixará que o cetro dos ímpios, a força, o poder dos ímpios, domine sobre a posse dos justos, para que os justos não tenham que estender a mão para fazer o mal. Deus não permite que uma pessoa injusta reine, governe, exerça o seu poder sobre a posse de quem é justo. Se isso acontece, é por um tempo, porque o Senhor há de intervir. E se isso está acontecendo com você, saiba, é por um tempo, porque Deus há de intervir. Deus intervém para que aquele que procura caminhar na justiça não tenha que usar de artifícios malignos, pecaminosos, para se defender da opressão daquele que é pecador, que é injusto, que está fazendo o mal. E termina com uma oração que nós queremos fazer aqui entre nós agora. Dá, Senhor, felicidade aos bons. Nós estamos pedindo sobre essa gente boa nesse nosso Brasil. Quanta gente boa, meu Deus. Gente boa, meus queridos, não é gente perfeita, mas é gente inclinada para o bem, com o seu coração em Deus, tentando acertar a sua vida no Senhor. Nós somos um povo bom, um povo brasileiro. Morei em Portugal, quantas pessoas maravilhosas eu conheci. O português é um povo bom. Quem convive com os africanos sabe que gente generosa é. O povo africano é um povo bom, é um povo maravilhoso, alegre, generoso, sabe partilhar, sabe viver em comunidade. Quanta coisa boa a gente aprende entre as pessoas boas. Mas o brasileiro tem muita coisa para corrigir, o português tem muita coisa para corrigir, o africano tem muita coisa para corrigir.
quando eu digo africano, porque são várias nações ali também na África, de língua portuguesa, que são as mais próximas de nós. Todos nós temos coisas para corrigir. Mas quando nós temos Deus na vida da gente, nós queremos tirar o mal do nosso caminho. E lutar contra o mal nos faz bom, sim. Então, para você que está lutando para acertar a sua vida, eu quero rezar por você agora. Nós queremos juntos fazer essa grande oração em favor de tantas pessoas que estão empenhadas pelo bem nesse mundo. Dá, Senhor, dá felicidade aos bons. Dá felicidade aos que têm um coração reto, que não querem se desviar para o mau caminho. E aí termina o salmo dizendo: quanto aos que desviam por suas trilhas tortas, o Senhor os elimine junto com os malfeitores. Por quê? Porque está junto com o malfeitor. E às vezes a gente pensa que só a gente ter bondade no coração faz da gente uma pessoa boa. Separa a palavra mal do feitor que você vai descobrir quem é o malfeitor. Malfeitor é aquele que faz o mal. Feitor de fazer, de feito, de mal feito. Se você for ver um malfeitor de perto, ele também tem bom coração. Só que ele não põe em atividade o coração bom que ele tem. Ele põe em atividade o que há de perverso no coração. Por isso ele é um malfeitor, ele é um feitor de males, um fazedor de males. Quando eu e você temos bondade em nós, mas a gente só faz o mal, só espalha a ruína por onde a gente passa, nós estamos sendo malfeitores. E o que Deus faz? Varre essas pessoas para longe dos justos. Até é interessante a gente prestar atenção nisso. Porque nós tantas vezes dizemos de boca cheia, né? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Só que esse Deus que é por nós, ele também é pelo meu irmão. E quando eu me ponho contra o meu irmão, eu estou me pondo contra Deus que é por ele. Deus faz resistência a quem quer fazer o mal, sabia? Porque o mal que a gente faz é sempre para o outro. E quando eu me torno um fazedor de mal, um feitor de mal, um malfeitor, Deus me resiste. Resiste à minha oração, resiste às minhas investidas, se torna como uma parede em favor daquele que eu estou atacando. Mas o mesmo que Deus faz pelo outro, faz por mim. Quando eu sou atacado, Deus se põe em meu favor. Por isso a palavra de Deus nos diz: a vingança cabe a Deus. Todas as vezes que eu me coloco contra alguém para vingar, eu entro em conflito com Deus. Põe nas mãos de Deus. Ele disse que vai fazer e ele fará. Vai varrer para longe de você o malfeitor. Vai tirar a autoridade do malfeitor sobre o que é seu de direito. Vai tirar. E se você sofreu prejuízos, o Senhor te compensará. Mas tudo começa com uma palavrinha aqui: quem confia no Senhor. Gente, confiar em Deus é uma das coisas mais belas e mais importantes da vida. Porque quando você confia em Deus, cresce em você a confiança em tudo. A confiança em você mesmo, a confiança nas outras pessoas. A experiência da confiança que Deus tem em você. A experiência da confiança das pessoas da confiança que as pessoas têm em você. E uma vida pautada na confiança é uma vida poderosíssima. A Rogerinha partilhava aqui das vezes que o Monsenhor a incentivou, acreditou nela, investiu nela. Todos nós temos testemunhos para poder contar a respeito dessa confiança que ele deposita nas pessoas, porque ele confia. Ele confia ao nível da irritação, gente. Às vezes a gente fica irritado com a quantidade de confiança que ele dá à pessoa. E chega uma hora que você diz assim: pelo amor de Deus, estava na hora do Padre Jonas fazer alguma coisa, não é? Estava na hora dele tomar uma atitude.
Mas não é, é confiando, é acreditando na pessoa. Aí a gente olha ele confiando, acreditando, quando a gente já desacreditou, a gente fica irritado. Mas ele confia, ele investe. Quantas vezes ele deve ter irritado as pessoas quando confiou em mim? Quando investiu em mim? A minha experiência dentro da Canção Nova é uma experiência de confiança. Eu entrei aqui, eu tinha 18 anos. E olha, eu não posso dizer que teve discriminação, não. Aos 18 anos, sempre acreditaram e investiram em mim como em gente grande mesmo, né? Eu lembro que a primeira pregação que eu fiz, transmitida pela televisão, a primeira, já foi para 16 mil pessoas. Primeira. É claro que eu já vinha construindo uma história de evangelização, mas eu nunca tinha pregado na frente das câmeras. Coisa mais lógica seria dizer assim, né? Começa devagarinho, encontra os menores, não é? Porque ele vai ficar impressionado, ele vai ficar inibido, e fica mesmo. Quando foi para eu ir lá pregar, que eu vi aquela multidão, eu fui lá no Padre Jones e disse assim: Padre, vem aqui, o senhor rezar por mim. Eu não tinha saliva na boca, já tinha secado, a minha mão estava fria, estava tremendo, estava roxo. Aí ele me olhou e eu disse assim: Padre, eu estou nervoso. Ele: é mesmo, meu filho? Eu falei: sim. Ele: por quê? Eu falei: porque a responsabilidade é muito grande. Ele botou a mão no meu ombro e disse assim: realmente, a responsabilidade é muito grande. Se naquela hora ainda tinha um pouco de alma, ela foi embora naquela hora. Mas confia. Confia. Ele colocou as mãos sobre mim, rezou por mim e disse: vai. Vai em nome do Senhor. Eu te envio a essa juventude. E foi uma pregação que fez bem a tantos jovens. Consagre a sua juventude a Deus. E ali naquele momento, olha, muita coisa foi acontecendo na minha vida. Com 26 anos, eu fui colocado como responsável da Canção Nova em Portugal, que na verdade era o núcleo na época mais expressivo na Europa. Então, para os próprios portugueses, não da igreja, mas que lidavam conosco, era um escândalo. A Canção Nova tinha mandado um menino para lá. Naturalmente, não. De 26 anos, era difícil para a cultura do país aceitar um jovem com aquele nível de responsabilidade, quando todas as outras pessoas que eu tinha que lidar, por causa da TV principalmente, eram pessoas adultas, senhores, alguns inclusive idosos. Mas as coisas acontecem quando confiam em nós. Acontecem. Nós podemos fazer coisas, gente, jamais imaginadas quando os outros acreditam em nós. Olha quantas pessoas tímidas na Canção Nova, tímidas, vergonhosas, que às vezes a voz nem sai pela boca, que foram colocadas à frente de situações e em funções importantíssimas. Não é? Foram colocadas ali e se superaram. E se superam. E vão muito bem. Porque na hora em que acreditam nelas, elas saem de si. Mas eu digo a você que está esperando que alguém confie em você: a confiança não pode brotar dos outros na sua vida. A primeira confiança na sua vida tem que brotar de Deus, que sempre acreditou em você. Porque quando você descobre que Deus confia em você, você também começa a confiar. E quando você começa a confiar em você, você ousa, você sai de si. E é nessa hora que você descobre o tesouro que você é. Por que que nós não deveríamos confiar que nós somos capazes de fazer aquilo que Deus confia que nós somos capazes de realizar? Deus confia. Deus confia em você. Se Deus, que te criou e te conhece, confia, que você não vai confiar? Quanta mãe, não é? Talvez você esteja grávida, então essa palavrinha agora é para você. Quanta mãe grávida pela primeira vez, chorando, desesperada, dizendo: mas eu não sei como é que vai ser, eu não estou preparada para ser mãe. Ninguém está preparado para ser mãe, até que é, até que se torna. Mas meu Deus, eu tenho medo de errar. Olha, Deus acreditou em você. Deus acredita que você vai ser uma boa mãe. Você vai ser. Você só precisa acreditar um pouquinho mais em você. Vai dar tudo certo.
gente fica se justificando, dizendo, mas eu não tenho capacidade, eu não me sinto preparado, eu não sei se eu tenho essa graça, esse dom para ser mãe. Deus nos dá o dom na medida da necessidade. Você não tem o dom para ser mãe, porque você ainda não era. Mas agora, quando você for, Deus vai te dar o dom, Deus vai te dar a graça, vai te dar a força, vai te dar a sabedoria. Deus colocou forças em nós que se manifestam mediante a confiança. Você precisa confiar para essa força que Deus te deu vir para fora. Tem força espiritual na gente que Deus plantou, que só se manifesta quando mediante a fé. Fé em Deus, mas também fé em nós mesmos. A gente tem que acreditar que a gente é mais capaz do que a gente sabe. Porque se você sabe, é porque você já experimentou. Se você já experimentou, então não é fé. Fé é a confiança que você tem em face do que você ainda não sabe. Aí eu não sei, Márcio, se eu vou dar conta. Então acredita, confia, tenha fé. Outros conseguir, você também consegue. Sabe, na aeronáutica, muitas vezes eu tive vontade de desistir. Que era muito puxado, acordava muito cedo, dormia de madrugada. Às vezes você pegava uma pessoa que não gostava de você, alunos mesmo, né? Eram outros, pouca coisa mais velho que você, mas eram seus superiores. E menino, gente, não tem noção, não tem limite. Quando resolve ser cruel, é cruel demais. É demais. Então, várias vezes eu tive vontade de desistir. Sabe o que me consolava? Eu olhava para o lado e às vezes eu olhava para um que eu julgava mais fraco do que eu. Pensava, ele está dando conta. Eu vou dar conta. Por que eu não vou dar conta? Se outros conseguiram, você também consegue. Márcio, eu não sou os outros. E o outro não é você. Mas nós somos todos humanos, fazemos parte da mesma frágil humanidade. Qual é a diferença entre o fraco e o forte? É que o forte acreditou. E o fraco está duvidando. E porque ele duvida, ele não tenta. E porque ele não tenta, ele não se fortalece. Porque ele não se fortalece, ele é fraco. À medida em que você for tentando, você pode até falhar. Mas você vai aprendendo cada vez mais. De tanto tentar e falhar, você vai aprender a acertar. E quando você acertar pela primeira vez, você vai ver que vai dar conta. E quando você repetir o seu acerto, você vai ficar craque em acertar. Mas tudo começa em confiar. Aqueles que confiam em Deus são fortes como um monte, como uma rocha. Isso acontece quando nós confiamos em nós mesmos. Pela confiança dos outros em nós. E sobretudo pela confiança de Deus em nós. Quando na nossa casa, quando no nosso trabalho, quando na nossa comunidade, a gente respira uma atmosfera de confiança, as nossas forças são despertadas. Quando confiam na gente, vem uma força de lá de dentro que a gente não sabe explicar. Não é assim? Essa força já estava em você. Ela foi acordada porque ela estava adormecida. Mas é engraçado, não só desperta a força que você tem, como novas forças também são acrescentadas. Os que confiam no Senhor renovam as suas forças. Renovam, não é assim que diz lá Isaías? Quem confia em Deus, anda sem se cansar, corre sem se fatigar, cria asa, voa como águia. Sabe por que voa como águia? Porque sobe alto e vê longe. Quem confia em Deus, vai alto e enxerga longe. A falta de confiança em Deus põe um muro na nossa frente, a gente não enxerga nada na vida. Está na hora de você confiar em Deus, para você subir, para você ter visão da vida. Ter visão do futuro, parar de olhar só no limite do problema. Tem que se fortalecer a partir de Deus. Quando você se fortalece em Deus, você aprende a confiar mais em você mesmo. Então, para fortalecer essa confiança que nós precisamos ter em nós mesmos, é preciso a gente despertar o amor próprio. A gente precisa aprender a se amar. Mas é tão importante assim. Se não fosse, a palavra de Deus não nos colocaria como primeiro dos mandamentos. Amarás, porque os dois são um só, tá? Amarás o Senhor teu Deus sobre todas as coisas e ao teu próximo como a ti mesmo. É um só o mandamento. Então não é assim, primeiro amarás a Deus sobre todas as coisas, depois o segundo, o próximo como a ti mesmo. Não, é um só. Separou, estragou tudo.
Porque quem diz que ama a Deus, fala São João, mas não ama o seu irmão que está perto, é mentiroso. Então quando eu digo assim, eu amo a Deus, mas eu não amo meu próximo, eu estou mentindo, eu não amo a Deus. O meu amor a Deus depende também do amor que eu manifesto às pessoas que estão do meu lado. E o amor que eu manifesto às pessoas que estão à minha volta depende do amor que eu tenho por mim mesmo. Os três estão ligados. Amarás o teu próximo como a ti mesmo. Às vezes a gente vê uma pessoa doente dentro da família. E doente de amor. Tem um tipo de amor que adoece. Você vê a pessoa tá ali lutando pela família, mas ela tá deprimida, ela tá abatida, ela tá doente, às vezes pensando em morrer, desejando morrer, até querendo se matar. Aí a gente vai ver. O que tá acontecendo? Ela diz, não. Eu prefiro morrer a deixar de amar as pessoas que estão, que Deus colocou no meu caminho. É verdade. Só que o problema dela ter adoecido está numa troca que ela fez. O Senhor disse, amarás o teu próximo como a ti mesmo, e não em lugar de ti mesmo. Não tem gente que deixou de se amar. Não é amar o próximo como a ti mesmo. Isso não quer dizer que você tem que se deixar de se amar, se desprezar, se desgostar, e achar que está bonito você ser uma pessoa decadente, decrépita, sabe, estraçalhada. Pela falta de amor próprio, não, você precisa se amar. Ninguém pode amar o outro se não ama a si mesmo. E ninguém ama a si mesmo quando não quer ser ele próprio. Tem gente que desistiu de ser quem é, que não gosta de si. Olha, gente, qualquer pessoa pode não gostar de mim, menos eu. Tenho que gostar de mim, e eu gosto de mim, estou falando sério. Eu tenho os meus defeitos e eu os reconheço como defeitos. Mas me desculpe, eu não estou apegado aos meus defeitos, mas eu gosto de mim, inclusive, com os defeitos que eu tenho. Porque os nossos defeitos têm uma história na nossa vida. E às vezes os nossos defeitos e os meus maiores defeitos estão aí, eles nasceram da maneira que eu aprendi a me proteger. Eles são frutos da minha autoproteção. Às vezes eu sou egoísta, às vezes não, eu sou muito egoísta. Não é? Mas eu olho a raiz desse egoísmo, ele tem a ver com uma história de desamor. Foi o jeito que eu aprendi para sobreviver. Hoje eu estou tentando arrancar essas raízes de egoísmo dentro de mim. Mas eu não deixo de me amar por causa disso, não. Eu gosto de mim. Eu gosto da minha companhia. Eu gosto das coisas que eu faço. Gosto. Às vezes eu me isolo um pouquinho, não é para ficar afastado dos outros. Não, é para ficar na minha própria companhia. É tão gostoso a gente ficar com a gente mesmo quando a gente se ama. Mas para isso a gente não pode querer ser a outra pessoa. Eu não quero ser a Rogerinha, não quero ser a Eliana Ribeiro, não quero ser o Padre Fábio de Mello, não quero ser o Padre Jonas, não quero ser o Padre Léo. Eu amo essas pessoas. Até porque não vai conseguir ser, né? É, inclusive porque não vou conseguir ser, como nenhum deles também vai conseguir ser eu. Nós somos únicos. E nós nos tornamos um tesouro quando nós nos assumimos. Sabe o que você precisa fazer para você se tornar um bem, uma bênção na vida das pessoas? Se assumir e gostar de você. Gostar de você não quer dizer bater o pé no defeito e dizer eu não vou mudar porque tá bom do jeito que tá. Não. Tá bom não. Quem se ama quer se melhorar. A gente quer se melhorar. E isso exige esforço. Mas tudo começa com a gente se amando. Será que alguém que despreza a si mesmo é capaz de amar o seu colega? Será que uma pessoa que não gosta de si, ela pode suportar os outros? Como é possível você dedicar confiança aos outros se você não confia nem em você mesmo? Como é que você vai confiar no seu filho? Tem gente que não se gosta, que se detesta, que tem ódio de si. O ódio a si mesmo é um tormento do inferno. No inferno a pessoa se odeia. O que, que o diabo ele quer fazer conosco na nossa vida? Nos ensinar que nós não prestamos, que a gente não serve para nada, que nós somos um capacho, que as pessoas não nos amam, que nós somos desprezíveis, para nos levar a odiarmos a nós mesmos. Porque assim ele faz da vida da gente um inferno. Ele se odeia. O diabo se odeia.
Ele se odeia porque ele não se aceita, porque ele não é o que ele queria ser. Ele queria ser Deus e ele não é. Então ele odeia aquilo que ele é, porque ele é o que ele não quer ser. E depois que ele entrou nessa enrascada e passou a se odiar, ele quer compartilhar a dor. Porque olha, eu nunca vi alguém querer ser infeliz sozinho. Todo infeliz quer levar os outros para a infelicidade dele. A infelicidade é contagiosa. O grande mal do inferno é este: o ódio a si mesmo e aos outros. Não é? Então, a pessoa que se odeia, ela se torna um tormento para si e para quem convive com ela. O verdadeiro amor próprio não tem nada a ver com o egoísmo. O egoísmo nasce do medo. Por isso Jesus repreende os apóstolos quando eles sentem medo. Medrosos, porque quando eu tenho medo, eu só penso em mim. Você já viu que toda pessoa que tem medo, ela procura se defender, ela procura se garantir. Todo medroso, ele tenta se garantir. Aí o amor se perde, a confiança se perde, a comunidade se rompe. O egoísmo brota do medo de levar desvantagem. Então o outro se torna um inimigo para mim, porque vai levar vantagem em cima de mim. O egoísmo brota do medo de eu não receber a atenção devida. Isso é uma coisa terrível. Mas quando pela fé nós experimentamos que Jesus não nos abandona, que Deus cerca de cuidados aqueles que nele confiam, quando nós experimentamos que Deus nos ama e cuida de nós, como então nós vamos odiar aquilo que Deus tanto ama? Eu termino aqui dizendo para você que Deus nos ama, mas Ele nos ama como nós realmente somos, não como nós gostaríamos de ser. Deus ama você do jeitinho que você é, não do jeito que você projeta ou que acha que Ele te amaria. Por isso, amar a nós mesmos significa a gente se aceitar assim como Deus nos aceitou. Não é simplesmente como a gente é. Você se aceitar como Deus te aceitou, apesar de todos os motivos encontrados e que nós constatamos em nós. É dessa confiança no amor de Deus, por ela que nós vencemos o medo da nossa vida a afundar. Aí nós avançamos. Nós passamos a confiar em nós mesmos, sem ilusões e sem depressões. E essa confiança renova as nossas forças e nos confere forças inesperadas. Inesperadas. Vamos confiar. Vamos confiar, Márcio. E nós já vamos entrando na oração, né? Essa primeira parte da partilha da palavra desperta o nosso coração para essa oração que a própria palavra traz, né? Dá, Senhor, felicidade aos bons e aos retos de coração. Quero pedir isso também junto com o Márcio, que rezou conosco. Você que nesta manhã, ouvindo esta meditação da palavra, percebeu: eu realmente preciso me amar primeiro, preciso cuidar de mim. Tenho deixado de lado demais a mim mesma, a mim mesmo. E não tenho conseguido me doar, porque isso me deprime. Ontem, lendo sobre a vida do Papa Francisco, que vai completar 80 anos agora, nesse mês, o segredo de saúde do Papa Francisco. Gente, todo mundo tinha que seguir: rezar muito e dormir bem. E ter humor. Bom humor na vida, um pouco de bom humor. Diz que ele aprendeu com um padre, amigo dele lá na Argentina, a rir de si mesmo às vezes, a rir dos seus problemas, mas rezar muito, estar em contínua intimidade com o Senhor. Eu quero pedir isso para mim, para você que acompanha agora o Sorrindo para a Vida, e nós podemos ir rezando com a sua vida. Você pode ir apresentando ao Senhor a sua história. Você que não consegue celebrar aniversário, você começa a perceber que nas suas atitudes você não se ama, alguma coisa aconteceu. Entrega ao Senhor agora a sua história. Senhor, eu entrego a minha história. A história de confiança, de que muitos confiaram em mim, mas também de muitos momentos em que as pessoas não acreditaram em mim, não puseram fé. Mas eu quero colocar, como o Márcio nos orientou aqui, primeiro a confiança em Ti, Senhor. Porque depois virão as outras coisas. Confiar em Ti, porque virá a confiança em mim mesma. E vou descobrir outras coisas, o meu potencial, o meu amor, o amor que eu posso dar aos meus irmãos, o verdadeiro amor. Obrigada, Senhor, por essa manhã.
Quero pedir a Jesus que neste momento Ele coloque no seu coração aí a certeza de que Ele confia em você, apesar dos seus erros, suas dificuldades, suas fraquezas, limitações. O Senhor confia em você, como confiou no Monsenhor Jonas, como confiou em cada um de nós, na nossa história, com as nossas limitações. E coloque no seu coração a certeza de que você ainda tem muito a oferecer para Deus. Alguém chama, Ele me ama e me conduz e me quer feliz. Ele fala, só escuto para o mundo e o que Ele me diz. Vem me ser. As coisas só por mim, por mim. Vem me seguir, que o meu caminho é o da porta estreita, sim. Porém, ao acabar junto de mim, você vai entender. É bom servir. Ele quer uma resposta? Ele quer hoje uma resposta. Qual é a resposta? Todo dia de você, irmão. É difícil, é? É difícil a caminhada. Estende a mão, vem me seguir, que eu caminho junto com você ao fim. Depois da caminhada você é feliz, se deixa todas as coisas só por mim. Obrigada, Senhor, por essa manhã. Que música, meu Deus! Enche o nosso coração de emoção, de lembranças tão boas. O Márcio foi aí recordando quanta confiança o Monsenhor colocou em nós, né, jovens, né? O padre dos jovens. Gente, a gratidão nossa aqui, que nós vivemos com o padre, é imensa, gente, porque ele acredita em nós, né? Ele bota fé. E eu me lembrei também, me recordei aqui das primeiras vezes, Márcio, foi entrar ao vivo. Muitos outros aqui, irmãos, foram confiando em mim também, porque foram confiar, né? Receberam confiança e confiaram, né? E hoje é um dia especial aqui para nós, tá, gente? É dia da Imaculada Conceição, dia 8 de dezembro, 27 anos da TV Canção Nova. Não podemos esquecer esse dia tão lindo. Eu tive a graça de poder trabalhar e trabalho na TV Canção Nova há mais de 20 anos, né? E hoje eu tenho a alegria de receber, tá no telefone, minha diretora? Ai, que coisa boa, vamos ouvir alguém que confiou em mim também, porque aprendeu e foi confiado, o Monsenhor confiou muito nela, mas ela confiou muito em mim e muitos dos jovens que estão aqui, por isso hoje nós conseguimos estar à frente das câmeras, a ser pessoas melhores. Eu quero receber com muito carinho aqui no Sorrindo para a Vida, ela que tem um lugar especial aqui, a nossa cofundadora,
E querida Lu, Luzia Santiago, bom dia, Lu. Bom dia bom mesmo. Bom dia, Paula, e todos os que estão unidos conosco agora no Sorrindo para a Vida. Hoje é dia especial, Lu. Dia especial, e a casa está cheinha de padres. Ah! Os padres Canção Nova. Juntos com o Monsenhor. É, se tivesse uma câmera aqui, você ia ver assim, com a olhadinha dos filhos do Padre Jonas. Vai contando, igual no rádio, porque a gente vai imaginando. É isso que eu vou falar. O Padre Jonas disse que eles são como os ramos de oliveira, na oração da manhã, aqui no café da manhã, 52 anos de aniversário de ordenação do Padre Jonas, do Monsenhor Jonas. E orando, então, ele olhou para os padres da Canção Nova, que hoje são em número de 52, graças a Deus. Hã? E agradecia a Deus, porque são como ramos de oliveiras. E tudo isso como um fruto do sacerdócio dele. Então aqui é muita alegria e ao mesmo tempo quero passar essa alegria, a alegria do Senhor, para todos os nossos telespectadores, ouvintes, todo o povo de Deus, nesse dia tão lindo da Imaculada Conceição, em que nós precisamos, como cristãos, orar o Magnífica, porque para Deus nada é impossível. Nada impossível. Lu, convivendo com um padre, nesses 52 anos de sacerdócio, né, aí que nós estamos comemorando, deu um padre para cada ano, né, do sacerdócio, aí pelos 52 que você contou para a gente. Mas é verdade mesmo, Paulo, eu não tinha feito essa associação. Deu um para cada ano do sacerdócio dele. É isso mesmo, um para cada ano. Você destacaria, Lu, desse ministério do Monsenhor, não é? Nós aqui, o Márcio lembrou que ele é uma vida que não para de dar frutos, né? Quando você olha para esse ministério, o que você recorda, Lu? Então, eu me recordo do Padre Jonas. Não é, assim, difícil falar do Padre Jonas em termos do ministério dele. Mas ontem eu comentava com a Marglês que desde que eu o conheço, eu nunca vi uma pessoa assim tão... com a bondade expressa, o coração dele jorra bondade, jorra acolhimento, jorra aquele abraço mesmo do pai, o abraço de irmão, tudo aquilo que Deus quer passar para nós em termos de alguém que é um ser humano. Oh, o Padre boa. Jonas tem isso, ele é, e graças a Deus, isso fez com que ele... Através de um simples violão, ele tocava, ele era um músico, ele se expressava também com a música e passava e passa esta alegria também, essa jovialidade, essa importância de arrastar uma juventude para Deus. Coisa boa. Lu, manda um abraço para ele em nome aqui do Sorrindo para a Vida e de todos que acompanham, né, pela TV Canção Nova, pelo Sistema Canção Nova de Comunicação. Parabéns ao Monsenhor Jonas neste dia. Amém, Paula. E eu quero aproveitar nesse momento, assim como o Padre Jonas levou muitas pessoas para Deus e continua levando nesse encontro pessoal com Cristo, eu quero aproveitar o momento. Ele tem dito que ele não quer um presente de aniversário, mas ele deseja que o presente de aniversário seja o fechamento do projeto da Emi Almas. Então eu quero aproveitar essa oportunidade para dizer a você que está ligadinho conosco que dê um presente para o Padre Jonas hoje. Eu estou pedindo, eu estou estendendo a mão, pedindo esse presente da sua oferta, da sua doação, da sua contribuição, da sua fidelidade como sócio, para que nós demos a ele esse presente. Ah, deixar merece, né? O ano de 2016 sem dívidas, para que a Canção Nova possa continuar a evangelizar, assim como ela tem feito nesses 40 anos, agora vamos fazer em 2017. Então nós contamos com você, na alegria do Sorrindo para a Vida. Tá joia. Lu, obrigado pela sua participação, um beijo carinhoso. Fica com Deus. Já agradeço, Deus lhe pague.
Tá aí, gente, a gente conversou com a Luzia Santiago, a nossa Lu, cofundadora aqui da comunidade Canção Nova. Mas o Monsenhor Jonas merece muito esse 100%. Ao dar esse presente para o Monsenhor Jonas, você vai estar presenteando toda a Canção Nova, viu? Quero agora, sim, abraçar você já no finalzinho do programa, fazendo dois pedidos, não é? Um começa com um agradecimento. Eu quero agradecer você, que em meio a tantas dificuldades financeiras, nunca deixou de nos ajudar. Continua acreditando. Pode ter até falhado um ou outro mês, mas olha você aqui, sócio conosco, que não nos abandona. E eu quero te fazer um pedido. Não nos abandone. Não deixe de ser um sócio da Canção Nova. Quando você for rever os seus gastos, nunca corte a Canção Nova. Porque sem você, nós não conseguimos fazer esse trabalho que nós estamos fazendo. E o outro pedido que eu quero te fazer, a você que está nos acompanhando, é, por favor, nesse mês de dezembro, dê esse presente a todos nós aqui. Você que tantas vezes diz que ama a Canção Nova, que nos ama, dê esse presente para todos nós, mas de uma maneira especial, ao Padre Jonas, nos dê o presente de chegarmos ao final desse mês fechando a nossa campanha. Nos ajude. Você vai ver como pode fazer e irá nos ajudar. Nós chegamos aos 16%, a Paula foi mostrou. 16%. É preciso dizer, porque muitos estão nos acompanhando pela rádio. Boa, lembrança. 16% nós alcançamos. Vamos lá. Falta 84%, mas com muita fé. Cada um na e sua criatividade, né? Contando com a bondade, com a generosidade desse povo de bem, nós vamos fechar os 100%. Chegamos ao final do programa dizendo, Senhor, dá bondade, dá felicidade aos bons. Dá felicidade, Senhor, aos dá bons. Dá felicidade aos retos de coração. Mas obrigado pela sua presença. Continuaremos rezando pelo teu pai, né? Obrigado. E por tantas pessoas que nos pedem oração, você que rezou conosco, obrigado pela sua presença. E vamos usar a criatividade, né? 80 anos do Padre Jonas, R$80, tem muita gente fazendo isso. 52 anos de padre, 52. O que você pode fazer pela Canção Nova? Vai da sua criatividade. Muito obrigada, Rogério, pela tua presença. Hoje a gente vai cantar junto de Cor de Abóbora. Estamos inspiradas. Né? E eu quero agradecer a presença do Thiago também, que animou a nossa manhã. Thiago, muito obrigada, viu? E amanhã a gente volta, com mais Sorrindo para Vida. Aquele apelo no coração, aceita o convite de Jesus. Vem me seguir. Play.com. Assine já!